com uma reflexão. Um pensamento. Que é o mesmo que reflexão, mas tudo. Enfim, que lá. Você sabe, você aí que tá me assistindo, por que que as coisas na sua vida não estão indo tão bem quanto você gostaria? Você sabe o porquê que aquilo que você considera que não está bom na sua vida realmente não tá bom? Você já parou pra pensar? E eu gosto muito, gente, eu sou uma pessoa muito leonina intensa, né, gente? Que gosta muito de viver intensamente cada fase da vida. E eu sou uma pessoa extremamente de fases. No momento eu tô numa fase muito introspectiva, muito quietinha, muito comigo e muito mais religiosa e frequentando muito mais a igreja do que eu normalmente sempre frequentei ao longo da minha vida, que isso sempre foi parte da minha vida, porém eu intensifiquei muito ultimamente. E aí eu gosto de viver novas experiências, eu fiz algo semana passada pela primeira vez na vida. Isso é uma dica de ouro, façam coisas pela primeira vez. Tenham experiências novas pela primeira vez, sempre. Sempre que puder, faça algo novo pela primeira vez. E aí, semana passada, eu fui numa célula de igreja pela primeira vez. E essa célula, gente, é algo muito legal, porque você cria uma família, você cria um vínculo, uma intensidade com aquelas pessoas que estão ali, e vocês conversam, discutem, falam sobre os mais diversos temas. E no final rola comida, no final rola lanchinho, e é pra isso que a gente vai, brincando. Ai, que pecado. E aí, gente, no meu primeiro dia, na minha primeira célula, já foi logo uma porrada assim na minha cara, pá, pá! Porque eu sou uma pessoa muito besta, muito ingênua, talvez. E eu sou tipo uma velhinha, uma idosa que a família abandonou, que ficou sozinha, carente, que adora conversar. Gente, não me dá assunto, não me dá trela, porque eu gosto de falar. Então assim, eu conheci a pessoa agora, eu já tô falando com ela. Acabei de conhecer a pessoa, eu já tô falando com a pessoa as coisas mais íntimas e sentimentais e profundas lá do íntimo do meu ser. Eu não tenho muito filtro, eu não tenho muito segredo, eu não tenho muito pudor. Eu falo, eu sou aberta, eu falo, gente, eu falo. Então assim, conheci agora, você já vai saber tudo sobre mim. É tipo isso. E aí eu parei pra pensar que o meu erro tava justamente nisso. Além de me deixar frágil, além de me deixar extremamente vulnerável, eu falo sobre tudo com todo mundo. Eu exponho os meus sonhos, as minhas fraquezas, as minhas alegrias, as minhas vitórias, as minhas decepções, com todo mundo. Mas e pra Deus? Eu entrego os meus desejos, o que eu tô sentindo. Eu converso com Deus, eu falo com Deus. E aí, nessa célula, nesse nosso primeiro encontro, a gente parou pra analisar a letra de uma música que eu nunca tinha parado pra analisar ela de uma forma mais profunda. E eu vou ler a letra pra vocês saberem do que eu tô falando. A letra diz o seguinte, gente, olha. Não conte teus maiores sonhos a ninguém. Não mostre a sua ferida para quem não tem remédio pra curá-la. E forças pra erguer. Não, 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 não. Não se lamente para quem quer ver a tua dor. Não mostre sua fraqueza aos inimigos. Só mostre para Deus. Não chore para quem não sabe decifrar a lágrima de sentimento em teu olhar. Existe um lugar que é próprio para isso. É você e Deus. É o altar. Quando eu contei meus maiores sonhos para alguém, me disseram: são grandes demais para você. Quando falei onde queria chegar, me disseram: pare por aqui, não vá além. Mas com Deus foi bem diferente. Ele me disse: vá em frente, eu contigo estou. Quando eu senti medo de seguir, ele disse: prossiga, eu te fiz um vencedor. Desde que eu nunca mais me limitei, eu guardei no coração as palavras de Deus. Descobri que os planos de Deus para mim são maiores que os meus. Eu vou chorar para Deus. Eu vou contar tudo para Deus. Eu vou fechar a porta do meu quarto, ficar a sós com Deus. Só Ele e eu. Vou mostrar tudo para Deus, todos os meus sonhos. Tudo em seu altar eu entregarei. A partir de hoje, é eu
e Deus e mais ninguém. Eu vou chorar pra Deus, eu vou contar tudo pra Deus, vou fechar a porta do meu quarto, ficar a sós com Deus. Só Ele e eu. Eu vou mostrar pra Deus todos os meus sonhos e em seu altar eu entregarei. A partir de hoje, é eu e Deus e mais ninguém. A partir de hoje, é Deus e eu e mais ninguém. Que maravilha, né, Jéssica? Aí você vem no canal com quase 7 mil pessoas falar sobre os seus sonhos. É você, Deus e mais 7 mil pessoas. Mais ou menos. Gente, mexeu comigo. E no mesmo dia, eu fui na igreja e eu entreguei minha vida pra Deus. Eu entreguei meus sentimentos, eu entreguei os meus relacionamentos, eu entreguei o meu coração, eu entreguei a minha vida, as minhas feridas, porque eu não posso curar. Tem uma ferida aqui que eu não posso curar, mas Ele pode. Então, assim, eu pedi pra Deus que, quando a gente vive situações que não dão certos, ah, não vou cortar isso não, gente, foda-se, não vou gravar tudo de novo não, não vou editar não, vai, mas quando a gente vive uma situação que não dá certo, principalmente no âmbito amoroso, a gente fica meio perdido, sem saber o que fazer. Quando a gente vive um relacionamento que não é recíproco, que não é verdadeiro, a gente fica, cara, o que eu vou fazer com esse amor? Eu tenho um amor aqui dentro, eu tenho um amor incubado, muito incubado aqui dentro, que eu não posso fornecer ele pra essa pessoa. Porque a pessoa que eu amo não quer, não é digna, não tá afim do meu amor. E aí eu fui pra igreja, ficou eu e Deus, Deus e eu. E eu falei, Deus, já que eu não tenho um botão de on-off, já que eu não, clique, desliguei, tô amando, pluft, off, não tô amando, não tem esse botão de ama, desama. Eu virei pra Deus e falei, olha Deus, tá aqui esse sentimento, tá aqui esse amor. Eu queria dedicar, entregar esse amor pra pessoa que é responsável por ele, pra pessoa a quem eu dedico ele. Mas já que a pessoa não quer, eu tô entregando pra você. Eu tô te dando o meu amor, Deus. Eu tô pegando esse amor que eu sinto e devolvendo ele pra você. Porque já que foi você que plantou ele no meu coração, já que foi você que permitiu que um dia eu viesse a sentir um sentimento tão nobre como é o amor por alguém, já que foi com a sua graça, com o seu consentimento, com a sua sabedoria, que eu vi amar alguém um dia, que eu vi sentir amor por alguém um dia, se essa pessoa não quer esse amor e ele tá aqui e com ele eu não consigo fazer nada, que pessoa é mais digna, que pessoa é mais merecedora desse meu amor que você, meu Deus? Então, toma. É tipo, toma de volta. É seu. É seu. E é isso. Quando a gente não sabe o que fazer, quando a gente tem um sentimento aqui dentro e a gente não sabe o que fazer, como um padre me falou uma vez, é sinal que você sabe amar. Se você sente alguma coisa, é sinal que você é humana. Que bom que você sente, porque estranho seria se você não sentisse. Pena a gente ter que ter daquelas pessoas que passam a vida sem amar e sem gostar de ninguém. Então, já que você ama, é só sinal que você é humana. Olha, ficou bonita essa frase. Já que você ama, é só sinal que você é humana. E é isso. Quando você tiver um sentimento que tá te incomodando, quando você tiver um sentimento que tá, entrega pra Deus. Bota no, e fala, Deus, tá aqui. Faça aquilo que você achar que deve. E eu me senti melhor. De verdade. E acho que é por isso que eu vim compartilhar essa experiência com vocês. Porque me fez bem. E pode ser que venha fazer pra alguém também. E é isso.
Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.